Oi, gente, bem-vindas! Hoje a gente vai abrir um pacote que chegou pra mim no correio. Esse pacote não foi comprinha, e pelo que eu tô sentindo aqui, são as roupinhas que a Lúcia Dedal mandou pra mim. Então, tecnicamente é um mimo, é um recebidinho, mas não é um tipo um recebidinho, é um presente de um amigo. Lúcia Dedal é um Instagram, o Estadão, que é lá no Instagram, vou deixar o link na descrição aqui embaixo. Que é um Instagram muito perfeito, muito fashion forward, e ela faz. É um fashion icon, ela usa várias roupas super legais, super diferentes, todas umas modelagens assim babadeira, que eu passo mal. E aí ela lançou uma coleção que se chamava Era, ano passado, não sei se foi no meio do ano, do meio pro final do ano, pelo que eu lembro. Porque pra mim ano passado é uma grande fumaça, uma grande cortina de fumaça, não lembro de nada direito. Mas eu lembro que ela lançou a coleção dela pouco antes de eu lançar minha lojinha. E aí as peças eram muito lindas e eu ia comprar um moletom e eu acabei não comprando. E ela enviou pra alguns amigos as peças e no final ela acabou enviando pra mim duas. Eu acho que são duas peças, pelo tanto de coisa que tem aqui. Então eu vou abrir hoje com vocês, ai! Eu tô muito emocionada de ter ganhado esse presente dela, porque é um Instagram que eu gosto muito, é uma pessoa muito incrível, que eu admiro muito. Então é muito legal saber que é recíproco a admiração que eu sinto por ela. Vou deixar vocês verem primeiro. Vocês estão vendo? Dá pra ver alguma coisa? Ai, que bonitinho! Gente, que coisa fofa, meu Deus, olha o cuidado da boneca, não queira, tem uma cartinha. Amigo barra amiga, olha, todos os meus gêneros representados aqui. Obrigado por todo o carinho com meu perfil, pelas conversas e risadas, conte comigo, beijos Lúcia e Fabrício. Ai, eu vou guardar isso pra sempre, que bonitinho. Oh. Eu não vou chorar, tá? Eu prometo. Vamos abrir o primeiro pacotinho. Primeiro pacotinho. Gente, eu sou deslumbrado com qualquer coisa. Se aqui dentro tiver uma pedra, eu vou ficar feliz. Porque eu sou uma pessoa completamente fácil de se deslumbrar. Ai, meu Deus, é um conjunto. Olha que babado, olha que badalo, menina. Eu tô passada, olha como é bem feito. Gente, tem uma tela dentro, gente. Gente, vocês estão vendo? Eu vou mostrar com a outra câmera depois, mas tem um forro, tem uma tela por dentro! Que ódio, que coisa incrível! Eu acho que essa calça é feita pra caber em curva e no corpo clássico também. Nossa, passado, não queira, viu, nega? Ai, agora aqui tem uma folhinha. Ai, que tem que descolar. Que coisa chique! Olha só, tem uma folha orgânica. E aí você puxa a folha. Ela é colada com alguma coisa, esse é sabonete. Vou cheirar. Não, não sei o que é. Mas é uma coisa chique. Olha. Meu Deus, o menino tá abrindo uma carta. Meu Deus, é uma love surprise, gente. Muitas emoções abrindo isso. Eu tô passado, meu Deus, ela humilhou todo mundo. Ai, que fofo, que ódio, que coisa bonitinha, olha. Eu tô embasbacada, isso aqui é o quê? Nossa, gente, que belo, que belo. Olha o moletãozão. Muito bem feito. Abre aqui com velcro. Outro moletãozão. Ai, eu quero fazer uma foto muito babadeira. Olha aqui a. Ah, não, isso não tem. Ai, tem sim. Tá vendo? Aqui tem um forro. Um tule. Nossa, ela fecha, gente. Ela fecha. Olha só. Nossa, eu vou colocar no corpinho aqui. Ai, gente! Oh, eu estraguei.
O velcro descolou. Eu puxei, não puxei direito, ó. Estraguei. Mas eu vou colar de novo. Eu não tô com nenhuma Barbie minha aqui, mas eu tenho esse corpinho que é meu manequim, onde eu coloco as roupinhas quando eu faço pra vender, pra ver se elas estão cabendo, se tá tudo certo. É um corpo clássico de fashionista. Eu não lembro quando foi que eu conheci o Fabrício e a Lúcia, mas eu, depois que a gente se conheceu, eu não lembro se a gente conversou logo de primeira, mas eu lembro que ele fez um... tipo uma semana, um challenge que era de jeans, era o Jeans Legend. E em toda essa semana ele entrevistou insta-dolls que ele considerava fashion forward ou fashion icons. E ele me escolheu como um desses Instagrams e tipo assim, eu nunca tinha parado pra pensar, pra me considerar um fashion icon. Eu não sei se eu me considero, eu acho um título muito forte. E aí ele me escolheu e tipo, eu tava do lado da Brianna. Vocês conhecem a Brianna? Tipo assim, as roupas dela são de outro mundo. E as fotos dela também são de outro mundo. Então... eu tenho muito uma síndrome do impostor de olhar pro meu trabalho e não achar que é bom o suficiente quando tá do lado de outros. Eu me cobro muito. E tem pessoas que consideram meu trabalho bom o suficiente. E às vezes eu próprio me magoo muito enquanto tem outras pessoas olhando e dizendo: olha, você não tá vendo o quanto isso é massa que você tá fazendo? E eu digo: não. Eu não consigo enxergar. E eu não sei como calar essa voz, sabe? Eu realmente não faço ideia. Esses dias uma pessoa veio no meu direct. Eu amo muito quando vocês vêm no meu direct e vocês sempre falam que tem medo de vir, porque acho que eu não vou responder. Eu respondo todo mundo. Se você se tem vontade de falar comigo, por favor, fale. Não hesite. E ela falou que eu tava inspirando ela a fazer um estadual, que ela tem algumas bonecas e que eu, ao olhar minhas fotos, já dava vontade de criar também. E eu, olhando pra isso, fico realmente sem reação. Eu fico muito feliz em saber que as minhas fotos inspiram, sabe? Porque às vezes eu olho pra uns Instagrams maiores e uns Instagrams que eu considero melhores do que o meu, e eu fico pensando que, meu Deus, será que eu causo em alguém o que esse Instagram causa em mim? Então foi muito emocionante quando ela falou isso e eu fiquei bem feliz. Então, se eu faço algum bem pra você, de alguma forma, com os vídeos ou com as fotos, por favor, me deixe saber, porque eu não vou saber se você não falar, obviamente. E de outra forma, eu duvido muito do que eu faço, então é meio que uma forma de eu saber que eu tô fazendo bem pra você, e é uma forma de você, gatinha que está me vendo e que gosta do que eu faço aqui na internet, retribuir isso, sabe? Esse sentimento bom que eu causo em você, que eu me cobro muito. Isso não é legal. Eu adorei, meu Deus. Eu acho que essa peça aqui é um protótipo. Se eu não me engano, ele falou que isso aqui era uma peça que entrou na coleção e não entrou. Eu acho que é. Então é uma peça exclusiva. Ah, eu tenho uma peça exclusiva da coleção da Lucy. Não queiram. Ah, eu adorei. Então, gente, o vídeo foi isso, bem rapidinho, pra mostrar as peças que o Fabrício me mandou. Muito obrigado, eu tô muito feliz, Fabrício. E vai ter foto com essas peças. Eu acho que quando esse vídeo sair, já vai ter saído as fotos. Então vai lá no meu Instagram, @laladolls. Se você quer peças da coleção Era, da Lúcia, Era by Lúcia, eu sinto muito, mas a coleção já esgotou, já foi tudo vendido. Então, dessa coleção você não vai ter. Porém, siga a Lúcia The Doll no Instagram, porque a gatinha promete uma nova coleção. Não cobre ela, não sei quando vai sair, mas quando sair, você já vai estar seguindo ela e já vai poder garantir as suas pecinhas. Estou dando minha carteirada de costureira, que é babada, muito bem feito e que vale a pena as bonecas comprarem. E é isso, o vídeo tá ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, dá um likezinho aí pra ajudar a gente. Um beijo. E tchau!